Fala galera, beleza? Aqui quem fala é o Hei. tô trazendo mais um vídeo para vocês, galera. E bom, galera, o vídeo de hoje, pois é um vídeo bem legal. Mas galera, hoje estou trazendo aqui novidades sobre o, a competição campeonato, tá? O campeonato, é PVP 711, tá? Galera, bom, tô trazendo aqui. Notícias, sim, notícias. Como eu falei que eu ia trazer mais notícias aqui durante o tempo, eu falei que ia trazer também o dia que iria ocorrer os campeon o campeonato. E bom, eu já tenho praticamente quase tudo pronto, ok? Então vamos começar aqui, tá? Eu só tenho que achar o a caneta. Ah, tá com a caneta, eu coloquei aqui. Tá. Bom, galera, hoje eu vou falar os dias que ocorrerá o campeonato. A, as pessoas que já estão participando, tá? E também é, algumas outras coisas, tá? Vou explicar como vai funcionar detalhadamente. Mas antes de tudo, galera, bora... Peraí, deixa eu colocar aqui, ó. Tá. Bom. Então, bora antes de tudo aqui. Vamos atualizar aqui o número do... O número de inscrição do canal, tá? Então o canal está com... 1.045 subs, então me ajuda aí a chegar a 1.050, falta 5, falta tá? Então, antes de tudo, galera, eu vou mostrar assim, tá? Bom, o campeonato, galera, ele já tem dias, sim, ele já tem alguns dias marcados, galera, sim. Os dias que vai ocorrer o campeonato, no caso, em um vídeo, eu não sei como vai ser, tá? Mas já estou planejando tudo. O campeonato vai ser do dia 15 de outubro ao... Ao dia a, a tipo de 15 de outubro a dia 26 de outubro, tá galera. Então vai ser 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, tá? Vão ser 11 dias, galera. É o de campeonato, mano. No canal eu só quero saber quem vai ganhar. Tá, só isso que eu quero saber e tá bom. Aí na descrição está o formulário para vocês participarem. É só preencher o formulário que vocês já estão participando. Como eu falei da última vez, as 14 primeiras pessoas que fizerem o formulário iam participar. Bom, essas pessoas fizeram o um formulário sim. Eu Ouvi todos, mano tô impressionado muita gente é pouca gente falaram, assim eu coloquei assim no formulário para que ué, qual é o que que você quer fazer não sei o que eu acho que foi assim o cara é o, o cara diz não falei qual o objetivo de participar do campeonato é o cara conhecer novos amigos e ganhar Cara, mano, isso daí eu achei impressionante. Muita gente falou conhecer gente nova. E muita gente falou em ganhar, tá? <laughs> Mas beleza. Então tá. Bom, galera, eu vou falar aqui o nome de todos que já falaram, tá? Que já fizeram lá o formulário. E o incrível que pareça, galera, só faltam três pessoas. Três pessoas. Lembrando que vai valer prêmio, tá? Beleza? Então tá. Vamos aqui falar então o nome dos personagens? Bora aqui então. Se tiver barulho no meu microfone, é porque o meu microfone tá mexendo demais, ok? Então bora fazer aqui então, ver aqui o nome dos, de quem vai participar, ok? Vamos lá. Primeiras pessoas, como eu já falei no vídeo passado: o Drauzio, o Fofuchito, Léo, André, Nescau, Gabriel e Mega Gamer e foram confirmados, eles que confirmaram as seis primeiras presenças dentro do campeonato. E logo eu falei, tá bom, então esses daí são os seis. E aí eu coloquei lá para vocês responderem lá e para vocês já participarem. Bom, vieram aqui e foi gente, me pediram, deixa eu ver quantas pessoas: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. É, 11 pessoas responderam, então faltam 3 para responder, tá? Quem aí quiser que não fez ainda, não respondeu, pode responder que eu vou estar lendo e você já está participando dentro do sorteio, tá? Lembrando que as pessoas que eu falarem aqui tem que assistir os vídeos, tem que ser inscrito no canal, ah, e também tem que entrar em contato, com, em contato comigo pelo Instagram ou pelo o WhatsApp, grupo do WhatsApp que tá aí, só você em na na aba, so, na sobre, na aba sobre o canal, que vai estar tá lá, lá embaixo. Você desce lá embaixo, vai estar tá lá o Instagram e o grupo do WhatsApp, beleza? Então tá, vamos começar aqui. Drauzio, Fofo, Fofito, Leo André, Nescau, Gabriel e Mega Gamer já me falaram que ia participar. E agora, quem falou que, quem respondeu os questionário foi, Luiz Felipe vai participar, Oren vai participar, Lucas Emanuel vai participar, Laudio Emanuel 9909 vai participar, eu nem sei quem é, mas vai participar, é, Pedro Henrique Alves de Oliveira Nunes vai participar, Maicon da Silva Torres também vai participar, meu Deus, tá, é bom, Fake vai participar, galera. É, o Fake vai participar. O Matheus, conhecido como Terê, também vai participar. O Red vai participar. Davi Vieira vai participar e Pedro Henrique Ar Anunes, An Anunes ou Ar -nunes? Eu acho que é Anunes. Antunes, é Antunes, falei Anunes, ai meu Deus, é Antunes, entendeu? Então, galera, faltam três pessoas, tá? E tal. Tá. Eu vou explicar como sorteio. O sorteio. Vou sortear as pessoas, tá? Eu posso até fazer um vídeo não. Vou sortear aleatoriamente, tá? Vou sortear em Cal aí, quem quiser, tá? Eu vou participar da CAL, grupo do Discord, do canal do Discord, tá? Então, galera, como vai participar? Vou dar exemplo aqui de duas pessoas. Vamos colocar aqui o fake. Vou dar exemplo, tá? É, meu Deus, cara, não, não posso. Tá, vamos dar o um exemplo aqui do fake. E aqui, ó, fake. Coloquei take. É, opa, meu Deus, é fake. Bora aqui dar o um exemplo de fake. Vamos dar o um exemplo do fake. Vamos colocar aqui também o Mega. Mega. Vamos colocar aqui o Ga, o Gabriel. Acho que só tem um Gabriel, né? Tá, Gabriel. No caso, o Gabriel, no caso, né? E vamos colocar aqui também. É o. Vamos ver. O Terê, no caso. Vamos colocar aqui o Terê, tá, galera? É só um exemplo. Bom, aqui estamos exemplo. Vão ter 20 pessoas. Eu vou sortear em grupos de 10. Vai ter 10 grupos, dois, duas pessoas em cada grupo, beleza? Então tá. Bom, como vai ser? Exemplo. O te, o fake saiu com o Gabriel. Então vai batalhar o fake e o gá. Se o Gá ganhar, ele sobe. um Ele sobe pra classificação. Então o Gá ganhou, beleza. O Gá ganhou. Tudo mais. Exemplo, o Gá ganhou. Ou se o. Ou se o fake ganhar, ganhou, ok? Ó. Vou dar um exemplo aqui. Ou se o fake ganhar, ok? Agora... Meu Deus, gente, eu... Corri. Tá. Agora, galera, ou se o fake ganhar. Beleza. Fingir que o fake ganhou. E agora, galera, tá entre o mega e o terê. Vai lá e o mega ganha. Meu Deus. Tá. Vai lá e o mega ganha. Vamos colocar aqui o mega. Beleza. Mega ganha. Tá. Aí o mega ganha. Então, galera, esses dois vão... Como eles ganharam, eles vai Lutarem depois ele contra ele, beleza? Então aí, quem for ganhando, vai indo competindo com as outras pessoas que ganharem. É assim, tá bom? Tipo, o Mega ganhou, vai ser o Mega com mais não sei quem, beleza? Eu só quero ver o que que isso vai dar. É. Não sei o que que isso vai dar, tá? Eu espero que dê bom, tá? É... Quero que vocês tenham uma harmonia boa. É... Eu também quero que vocês tipo se vocês perderem não fica com não fica bravo comigo tá bom então é isso mano é se alguma se alguém tiver mais alguma pergunta eu vou estar respondendo aí nos comentários beleza quem tiver mais algumas perguntas ou alguma outra pergunta eu vou estar comentando aí nos comentários tá então até agora que eu estou gravando esse vídeo é, faltam três pessoas beleza então vou esperar todos vocês aí e eu posso, posso postar na aba comunidade, tá? Então fiquem de olho que na aba comunidade pode sair o resultado do, dos times, beleza? Então é isso, né? Muito obrigada a todos vocês, tá? Um grande abraço. Muito obrigada por participarem aqui comigo, beleza? Eu só tenho que pensar em uma coisa. Ó. Oh. É, exemplo, esse daqui perde, Drauzio vai com ele, ah, tem que ver lá uns negoção, tá? Então, mas é isso, mano, muito obrigado a todos vocês, esse foi o a notícia, mais informações, galera, tá aqui no canal Reiton hey e na aba comunidades, beleza? Então é isso, muito obrigado a todos vocês, um grande abraço, fica com Deus e até mais, falou!